Alô, você! A você, meu concurseiro! A você, meu ex-aluno! A você, meu amigo, minha amiga, que segue o nosso canal. Aqui, nesse projeto, a pedidos para o concurso das polícias do Ceará, a gente traz mais um conteúdo e assim nós vamos estruturando a historiografia do Ceará, né? Paramos lá no governo dos coronéis, com a chegada do governo do Totó Rebelde, né, o Gonzaga Mota, e hoje nós vamos iniciar com a chamada Geração Cambeba. Hoje nós começamos com a Geração Cambeba. Gente, para já introduzirmos aqui sobre a Geração Cambeba, é importante entender que esse nome, Geração Cambeba, ele faz alusão ao governo, aos governos de Tasso Ribeiro Gereissati, Ciro Ferreira Gomes e Lúcio Alcântara. Beleza? E aí, Geração Cambeba, por quê? Porque o Palácio do Cambeba vai ser o centro administrativo dessa geração. Lógico. Lúcio, já no finalzinho, retorna para o Palácio Iracema. E é bom a gente entender que naquela eleição entre Lúcio e Cid, nós vamos ter um rompimento com a geração Cambeba. Nós vamos aí entendermos uma nova conjuntura de gestão no estado. Será que nós vamos tratar aqui na próxima aula? Tranquilo, minha gente. Então, assim, nós precisamos perceber que a história do Ceará, dominada pelo clientelismo, pelo assistencialismo, né, pelo coronelismo de farda e intelectual, gesta a partir da ditadura militar, todavia nós precisamos lembrar que o governo do nosso grande Virgílio Távora é um governo de tecnocracia, é um governo de industrialização, é um governo de planejamento, é um governo que já traz aí suas mudanças. Eu preciso também lembrar a vós, misseis, a importância do BNB na história da geração Cambeba. Muito importante lembrar do Banco Nordeste do Brasil, os fomentos vinculados ao BNDES, Banco Nacional de Desenvolvimento, né, cuja sede do BNB, do Banco Nordeste do Brasil, é em Fortaleza, a diretoria geral é em Fortaleza, como o Denox também é em Fortaleza. Vai fortalecer um grupo de jovens empresários do estado do Ceará. É muito importante a gente entender essa conjuntura aqui. Os jovens empresários, cuja liderança vai estar ali com Tasso Gereissati e Beniveras, né? Que criticam a ditadura militar, que criticam o clientelismo, a corrupção, o assistencialismo e querem fazer mudanças, né? Por isso que eles vão ser denominados de governo da mudança ou mudancismo na história do Ceará. E aí vocês precisam entender uma coisa, minha gente. Nós tivemos nesse governo uma eleição para chegar a essa gestão. E nessa eleição nós tivemos a junção. Olha aqui, ó, não existia PSDB ainda, ó. Tasso era do PMDB, que se uniu, mas olha quem, gente? Mas o Partido Comunista, que também se uniu ao PCdoB. Olha que viagem, gente! A extrema esquerda procurando mudanças aqui e também se uniu ao PDC. Beleza, gente? Então Tasso entra nessa coligação e ele tenta mostrar que faz frente ao atraso coronelista, que faz frente à corrupção, ao clientelismo, ao assistencialismo, e vai trazer agora novidades. E que ainda faz uma crítica, sabe a quem? Ao PT. Por que a crítica ao PT? Porque Maria Luísa Fontenelle, eleita prefeita de Fortaleza, já vinha em uma gestão desastrosa na capital cearense, por N motivos
que trataremos aqui em breve em uma aula sobre os prefeitos mais importantes da história contemporânea de Fortaleza. Nós vamos tratar isso aqui em uma aula vindoura, em uma aula próxima. Tranquilo, gente? Então, esse governo da mudança faz frente à desorganização estrutural da gestão petista e do coronelismo. Tranquilo? Então, o governo Tasso, que vai, o seu primeiro governo, ele vai iniciar ali em 1900, ele é eleito em 1986, né, e chega ao poder em 1987, mas a gente bota ali da eleição, né, de 86 a 90. O que é que eu tenho aqui em voga? A primeira coisa que eu tenho em voga aqui é o discurso de mudança, o chamado discurso mudancista, a transformação, né, a revolução no estado de Ceará, que eu lembro, já começou lá com Virgílio, né? Eu tenho que mudar aqui essa prática eleitoreira de toda uma história. Eu tenho que acabar com os currais eleitorais, eu tenho que transformar a política do Ceará. Gente, algo interessante aqui. Tasso elege dois senadores com ele. Tasso elege a maioria dos deputados federais. Tasso elege a maioria dos deputados estaduais. Porém, depois ele vai ter uma grande oposição contra ele. Por quê? Porque ele vai acabar com práticas eleitoreiras e políticas que sempre existiam no estado de Ceará. Então você vai ter o quê? Um grande desgaste na sua gestão, principalmente com a esquerda. Você vai ter um rompimento ali com o PCdoB logo de início. Você vai ter um rompimento com alguns deputados do próprio partido dele, do PMDB. E aí ele vai ter apoio de quem? Apoio da burguesia urbana. Ele vai ter apoio também de boa parte do povo do interior cearense, que começa a perceber o fim de um processo de corrupção, né? Aquela velho discurso do fim da corrupção que sempre existiu e sempre vai existir na história do Brasil, né? Ele vai pegar também o sucesso do Plano Cruzado na estrutura do estado e um Martin de primeira, né? O galeguinho do Zóio Azul, novo jovem, aqui jovem, 35, 45 anos, Ciro Gomes na Assembleia defendendo a bandeira, a Folha do Ceará. A gente imagina que existia, quando eles chegaram no poder, ó, aproximadamente 148 mil funcionários. E eles reduziram rapidamente esse quadro funcional para 120 mil. Minha gente, é enxugada medonha. Só que ele mexeu com o salário de muita gente, de muita classe, como juízes, promotores e professores. E esse povo vai se voltar contra ele. Beleza, gente? E aí, Jussier? O que é que Tasso vai fazer com a gestão do Ceará? Ele vai moralizar a máquina pública. Ele vai estruturar a máquina pública. Por quê? Porque esses caras, quando chega ao poder, a geração Cambeba, pensada por Tasso, por Ciro e outros empresários ligados à SIC, né, Confederação da Indústria do Ceará, eles vão pensar um projeto de Ceará. É um projeto de veias neoliberais, só que com Estado forte, né? Um projeto de veias neoliberais com Estado forte, né? Controlando o Estado do Cambeba, por isso o nome Geração Cambeba. Ele vai controlar as finanças, ele vai financiar as empresas via BNB, eu falei da importância do BNB, ele vai desenvolver um processo de industrialização que vai gerar emprego e renda no estado de Ceará. Ele vai abrir uma indústria de turismo, a grande indústria do turismo no Ceará, o desenvolvimento de estradas, o desenvolvimento de avenidas, percebe? E essa gestão tassista, ela tem essa base. A limpeza de servidores, que existem muitos servidores fantasma. A redução de benefícios salariais, mas para pagar em dia, porque o Ceará, ele recebe a gestão do Ceará com 3 meses de salário atrasado. E a burocratização, a tecnocracia na gestão da coisa pública, certo? E aí vão chamar ele de autoritário, vão chamar ele de coronel do Zóio Azul, porque ele pensa do jeito dele e não escuta os outros, né? E aí ele vai ter o que a gente já falou no início, uma grande oposição na sua gestão, só que ele vai conseguir pagar a folha em dia, vai gerar emprego e renda, e de forma
cautelosa, ele começa a preparar o caminho para um novo partido que surge, que é o PSDB, onde logo ele apoia Mário Covas nas eleições presidenciais de 89. Logo ele vai migrar para o PSDB, como Ciro, entre outros, todos abandonando ali o PMDB, que já surge ali numa estrutura dentro da ditadura militar cheia de milindres corruptíveis da política. Ele consegue eleger Ciro Gomes, prefeito de Fortaleza. Ciro é eleito prefeito da capital. Isso é muito importante. E dois anos depois ele vai trabalhar a eleição de Ciro para o governo do estado. Então ele elege Ciro prefeito e já prepara o nome de Ciro para o governo do estado de Ceará. E no governo do estado de Ceará, Ciro ganha a eleição, gente, com muito sofrimento no primeiro turno, né? Ciro Ferreira Gomes, sobralense, né? Nasceu em Pindamonhangaba, em São Paulo, vem muito jovem, aos 8 anos de idade, para Sobral. É político ali desde a final da década de 70, na redemocratização, é suplente, depois é eleito deputado e vai pro pau contra os coronéis e se alia esse grupo das mudanças, né? E aí, meu amigo, você tem que entender que esses caras, eles têm parceria que a gente não pode deixar de citar aqui, com a classe empresarial. É importante sempre lembrar da parceria desses caras com a classe empresarial. Por que é importante lembrar disso, gente? Porque são os empresários que vão patrocinar aqui a sustentação desse governo. O que é que Ciro Gomes vai fazer de importante? Gente, Ciro Gomes vai ser destaque na gestão do seu governo no Ceará. Primeiro por quê? Porque ele vai, em uma crise hídrica no Ceará, criar o chamado Canal do Trabalhador, em ano de seca, gerando emprego e renda e levando água do Rio Jaguaribe ali, da região do Aço de Oroz, para Fortaleza. Vai matar a sede do povo da região metropolitana, que já é a maior parte da população do estado de Ceará, habita ali. Canal do Trabalhador gera emprego e renda e leva água para Fortaleza. Outro ponto importante que Ciro vai atuar é no pré-projeto, que mais na frente nós vamos chamar dos agentes de saúde, né? Que é o chamado Viva Criança. Gente, olha, esse nome é importante. Vocês não podem esquecer desse nomezinho aqui. Vou escrever aqui para vocês, ó. O projeto Viva Criança. Viva Criança é como se fosse a criança viva, né? Ter a criança viva, porque o índice de mortalidade no estado de Ceará era gigantesco. Então ele, com o Carlinho Lavô ali, já com o Tajerei Sati, prefeito Jucás, monta essa estrutura de cuidado com a família e se prepara mais na frente, Tasso, para fazer isso em municípios piloto, e Ciro expande esse projeto, reduzindo aí as grandes taxas de mortalidade no Ceará, e vai ganhar um prêmio lá na ONU, e ele ainda vai fazer um discurso pancada, onde a classe política cearense e a imprensa vão detoná-lo, porque ele disse que a imprensa é interesseira no estado de Ceará e que os políticos são interesseiros e não pensam no povo. São coisas que Ciro fala até hoje e que parece que é novidade o que ele está falando aí. Então, o projeto Viva Criança é importante aí, vocês concurseiram, se atentarem aí nessa estrutura. José, outro projeto importante é o desenvolvimento da industrialização do governo Ciro. Além desse desenvolvimento da industrialização, gente, é bom a gente citar aqui o desenvolvimento também na saúde. E aí nós vamos ter a grande crise de cólera no estado de Ceará, e Ciro Gomes também vai atacar essa questão da cólera, essa doença que veio matar crianças graças a imundícias, né, sujeiras, a má higienização, a falta de saneamento. E ele vai estruturar o estado de Ceará, vários municípios, com projeto de higienização, com projeto de saneamento básico em vários municípios do estado de Ceará, principalmente Fortaleza. Então ele tem um incentivo industrial, continuando o projeto da Tajerei Sati, ele cuida das crianças com o projeto de criança, da saúde contra a cólera e leva a água para Fortaleza. São coisas básicas, além de estruturar, de ser fiscalista, de continuar as ideias taxistas e não vender, não lotear o estado de Ceará na mão
de políticos. É o que o Ceará faz até hoje. São muitos os cargos de primeiro escalão e segundo escalão na mão de técnicos no estado de Ceará. Então aí está ele, o governo que vai de 91 a 94. Lembro-vos que Ciro renuncia no finalzinho para assumir o ministério lá da fazenda do governo Itamar Franco. Ele vai ficar ali por volta de 5 meses e já trabalha o retorno de Tasso ao poder, e Tasso vai voltar ao poder, né? Tasso retorna e fica por 8 anos no governo, continuando aí a geração Cambeba, já fazendo aí 16 anos, com obras estruturantes no interior do estado, com desenvolvimento de vários setores hídricos, como a construção do açude Castanhão, ali na região do Jaguaribe, certo? Como fortalecimento do turismo, mais uma vez, o turismo aí sendo fortalecido por Tasso Gibeiro Redessati. E, José, o que é que a gente pode destacar aqui no governo de Ciro Gomes? O que é que a gente pode destacar bem ligeirinho, né? Obras de infraestrutura foram realizadas no seu governo. Além de social, investiu, criou a Escola de Saúde Pública do Estado de Ceará. É importante que você se ligue nisso aqui. É ele o pai da chamada COGÉ, a Companhia de Gestão de Recursos Hídricos. Realizou obra de saneamento básico, que eu falei já, né, em Fortaleza. O nome do projeto era Sanear. Trouxe para o interior também. Apoiou a cultura do estado com vários projetos. E ele é o pai, o criador do Centro Dragão do Mar de Arte e Cultura. Ciro Gomes é um dos idealizadores, ele executou, inaugurado ali já no final da década de 90. Tranquilo, gente? E aí, aquilo que eu falei, né? A saída para assumir o Ministério da Fazenda de Itamar Franco. E é importante a gente destacar aqui o seguinte: o domínio cambebista tem se caracterizado pela implantação de um projeto capitalista. Daí porque tanta atenção à economia e infraestrutura estadual, e o pouco sucesso nas áreas sociais. Esse sucesso nas áreas sociais, ele só vai ser consolidado a partir do novo milênio, né? Com a chegada do Lúcio Alcântara e com o governo Cid e Camilo, que a gente vai tratar aqui em outra aula. Para finalizar aqui essa aula, a gente vai falar de Lúcio Alcântara, que governa de 2003 a 2006. Lúcio Gonçalves de Alcântara já tinha sido prefeito Biondo, de Fortaleza, fora senador na gestão do Tarso Gereissati, e nos 8 anos de Tarso Gereissati, né? E ele tem uma gestão bacana, né? Incentivou a educação, a cultura. Eu me lembro, quanto estudante da rede pública do estado de Ceará, que junto com o Nasso Polini, o criador do chamado Festal. Tá doido, massa demais o Festal. O que foi o Festal? O Festival do Talento das Escolas Públicas do estado de Ceará, né? É importante a gente lembrar disso aqui. Em sua gestão foram realizados concursos, defensores públicos, médicos, dentistas, professores, delegados da Polícia Civil, bombeiros, soldados, agente penitenciário, totalizando aí cerca de 10 mil vagas no estado de Ceará. Certo? Ampliou o número de equipe do Programa de Saúde da Família, implementou dentistas e enfermeiros, só tinha médicos, inaugurou 4 hospitais em Granja, Chaval, Marco e Santana do Acaraú. Ampliou o HGF, o Hospital Geral de Fortaleza, e deu continuidade aos projetos da geração Cambeba. Então, gente, a geração Cambeba ela vai terminar aqui com Lúcio Alcântara, porque quando Cid Gomes assume, ele vai criar um novo modelo de governo, que nós vamos tratar aqui na próxima aula. Gente, um forte abraço e até a vitória. Você que esperou aqui até o final, eu digo que vou continuar com conteúdos, vou trazer novas aulas e depois vou resolver questões. Em breve nós teremos uma live aqui ao vivo, só resolvendo questões com os alunos. Um forte abraço, hein, e até a vitória. Valeu!